acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o nosso programa de norte a sul desse país abençoado. E olha, para romper as velhas amarras e deixar para trás os antigos medos, está no ar o encorajador programa Seichonoye, um modo feliz de viver. E hoje, o preletor Mário Gabriel França Silva ensina qual é a oração infalível para obter um bom trabalho. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180. E transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado. Sabe aquela sensação de ser um estorvo que a pessoa sente quando está desempregada? Às vezes tem de pedir dinheiro para a sogra, outros para a cunhada e por aí vai. Uma lista de situações que vão mexendo com a autoestima do cidadão. Por isso, aí vai uma palestra inteira sobre a oração para obter um bom trabalho, com o preletor Mário Gabriel França Silva. Muito obrigado a você que sempre está acompanhando o programa da Seichonoye na TV. A você que está sintonizando agora com este programa. Nós somos a Seichonoye, é um modo feliz de viver. Hoje vamos estudar um pouco mais sobre a doutrina extraordinária, né, que o professor Masaharu Taniguchi já nos ensina há mais de 80 anos. Vamos estudar hoje sobre um tema muito atraente, que é sobre o trabalho. Então, talvez, se você tem alguma dificuldade no seu trabalho, no seu dia a dia, também para você que talvez não esteja encontrando um prazer de viver, um objetivo claro, um propósito claro de vida, e isso está lhe deixando um pouco desmotivado, também para você que talvez esteja desempregado e quer encontrar um trabalho, né, está preocupado, às vezes a situação econômica está apertando e também não está conseguindo ser útil ao próximo, você está considerando que não está conseguindo ser útil ao próximo porque está desempregado, sem dúvida alguma que este programa é um programa totalmente feito para você e estou utilizando hoje o livro-texto A Ciência da Oração. Este livro é um lançamento da Seichonoye. Este lançamento ele fala muito, como já diz, sobre a oração, sobre a felicidade, sobre como obter também a saúde. E também, é claro, que nos fala aí sobre como encontrar um bom trabalho, como relacionar-se muito bem dentro dos seus afazeres no seu dia a dia. Bom, deixando bem claro assim, a Seichonoye, ela acredita que o homem, ele é filho de Deus e perfeito por natureza. Homem, filho de Deus, perfeito por natureza. O que, que isso significa? Significa que, na essência, todo ser humano, ele é perfeito. Ou seja, ele é um ser completo, absolutamente perfeito, que veio a este mundo com um único propósito, com um único objetivo de vida, que é ser feliz. O homem é perfeito, criado à imagem e semelhança de Deus, assim também como, por exemplo, aprendemos no Gênesis. Vamos criar o homem à nossa imagem e semelhança. Então você é um ser dotado de infinita capacidade. Esse ser dotado de infinita capacidade,
veio a este mundo, como disse anteriormente, para expressar essa infinita capacidade. Então, independente se você está se considerando uma pessoa azarada, uma pessoa que as coisas não estão dando certo para si, ou se você fica se comparando, né, com outras pessoas de sucesso, outras pessoas bem-sucedidas, né, e pensa, poxa vida, eu não sou essa pessoa bem-sucedida, eu sou uma pessoa mal-sucedida. Então, quer dizer que o outro tem mais capacidade do que eu? Ou seja, isso na realidade não existe, porque todas as pessoas foram criadas à imagem e semelhança de Deus, né? Mesmo que o seu ambiente não esteja refletindo essa perfeição, você é dotado de uma capacidade que é infinita. Bom, segundo ponto que nós devemos salientar, segundo ponto que nós devemos deixar bem claro, porque talvez você deve estar se perguntando, poxa vida, eu sou filho de Deus, né? Gabriel está falando que nós somos filhos de Deus e perfeitos, porém, o meu dia a dia não é tão perfeito assim. Bom, é que esse segundo ponto nos mostra que o ambiente onde nós estamos vivendo, onde nós estamos inseridos, o nosso trabalho, a nossa família, o relacionamento comigo mesmo, nada mais é que reflexo da minha mente, a minha convicção, o conceito que eu tenho de mim mesmo, ou seja, o conceito que você tem de você mesmo, é isso que está se concretizando. Não é que o ambiente fez com que você se tornasse assim. Na realidade, o ambiente se tornou dessa forma porque você criou um molde mental, uma visão de você mesmo, que fez com que esse ambiente se tornasse desse jeito. Inclusive o seu trabalho, né? Ou seja, se hoje, onde você está trabalhando, isso não lhe proporciona prazer, é porque, na realidade, você criou essa situação e criou um ambiente propício para isso. Né? Muitos acabam se queixando também que parece que as pessoas, né, me tratam assim. O outro é culpado porque, na realidade, eu sou uma pessoa boa, sou uma pessoa correta, mas as pessoas me tratam desse jeito. Então, nós vamos perceber que também, inclusive, essas pessoas que estão passando por essa situação, o outro acaba lhe tratando do jeito que você está se tratando. Bom, o mestre Masaharu Taniguchi, né, professor Masaharu Taniguchi, fundador da filosofia da Seicho no Ye, ele nos ensina sempre que o outro e o ambiente é reflexo da minha mente. É mais ou menos assim, como se o outro fosse um espelho da sua mente. Você acaba sempre vendo refletido no outro e no ambiente aquilo que está dentro de você. Vamos dar um exemplo para isso. Se você é uma pessoa insegura, se você é uma pessoa que não tem segurança em você, ou seja, uma vez que lhe dão um desafio, que você se depara com um desafio, com uma dificuldade, treme demais, tem muito medo, sempre pensa naquilo que pode acontecer de errado, e o ambiente acaba se tornando um ambiente totalmente negativo, não é que o ambiente já, de antemão, ele foi criado desse jeito. Ele acabou se tornando porque você acredita ser uma pessoa insegura. Deseja coisas boas, quer coisas boas, mas na realidade o seu pensamento no seu dia a dia, a crença que você tem de você mesmo e das pessoas que estão ao seu redor, não é um conceito totalmente positivo, algo que verdadeiramente é correto, como falamos no início, homem, filho de Deus e perfeito. Página 127, livro A Ciência da Oração, como falamos no início. Vocês estão realizando o seu trabalho de bom grado. É um trabalho prazeroso? Ou é um trabalho sem graça e complicado? Se o seu trabalho não está adequado a você, sendo-lhe demasiadamente grande ou pequeno, acrescente a esse trabalho um programa de oração, ou seja, uma mudança mental. Vamos aprender hoje também que, na realidade, a oração, o orar, né, porque muitos, quando se deparam com esse problema, principalmente aqueles que creem em Deus, que creem numa força superior, na hora que se depara com um problema, ele, no mesmo instante, ele pede auxílio a Deus ou procura, através da oração, a solução desse problema. Nós vamos aprender aqui, através deste estudo do dia de hoje, que na realidade tudo aquilo que fazemos no nosso dia é uma oração. O relacionamento que você tem com as pessoas do seu trabalho, seus colegas de trabalho, é uma oração. Né? Ou seja, o conceito que você tem deles também acaba sendo uma oração. Muitos pensam equivocadamente que a oração é somente aqueles minutos onde você tem esse contato com Deus. Mas na realidade, a oração é 24 horas ao seu dia. Tudo aquilo que você pensa é uma oração. As suas atitudes
é uma oração. O conceito que você tem do outro é uma oração. Por quê? Porque como falamos anteriormente, que o ambiente acaba sendo o reflexo da sua mente, é através do pensamento e do sentimento que você acaba manifestando neste mundo aquilo que você deseja ou até aquilo que você não deseja. Ou seja, este mundo, novamente, é o reflexo do seu pensamento e do seu sentimento. Então podemos perceber, através deste estudo, que na realidade as 24 horas no seu dia é uma oração. Tudo mudará para melhor, com certeza, quando você passar a ter um pensamento correto, uma atitude correta. Tudo mudará, com certeza, para melhor, quando você perceber que você é esse ser dotado de capacidade infinita, né? Este ambiente também, onde nós estamos, é sendo reflexo da minha mente. Tudo que acontece e que vem até mim, é semelhante a mim. Para isso existe uma lei que nos explica, uma lei mental, que diz que semelhante atrai semelhante. Se você não está gostando do semelhante que está ao seu redor, basta mudar a sua mente. Você vai se surpreender, muitas vezes você vai se surpreender percebendo que aquilo que você estava enxergando no seu ambiente, na realidade, nada disso era verdade. Você que enxergava desse jeito. O seu colega, que talvez você pensava que ele estava lá somente para puxar o seu tapete, você vai se dar conta que esse colega, que aparentemente estava puxando o seu tapete, era justamente essa pessoa que estava empurrando você para cima através das suas atitudes. Mas, na realidade, ele agia desse jeito, pelo seu temor, pela sua insegurança, pelos seus complexos de inferioridade e outras coisas mais. Continuando nesse estudo, fazendo um resumo do que já conversamos anteriormente, o homem é filho de Deus perfeito, completo, veio para este mundo para ser feliz. Mas por que não está manifestando essa felicidade? Porque na realidade, este ambiente acaba se tornando também reflexo da sua mente. Então, o conceito que você tem de você mesmo, das pessoas, do país, do governo, da família, acaba se tornando concreto no seu dia a dia. O conceito que você tem dos seus colegas de trabalho acaba se tornando concreto no seu dia a dia. Continuando nosso estudo, devemos orar com o seguinte pensamento. Este trabalho, né, já que a oração é o pensamento que você tem ao longo das suas 24 horas no seu dia. Este trabalho é um ato de amor para abençoar a mim e a minha família. Ou seja, o trabalho em si não é um local para você ter ganho financeiro, mas sim é um ato de amor. Principalmente, o seu trabalho é um ato de amor. Através desse ato de amor, você vai beneficiar um número X de pessoas. Através daquilo que você está oferecendo, aquilo que você está produzindo, ou o serviço que você está prestando, você vai estar influenciando positivamente ou negativamente. Eu digo isso porque se você não trabalha com amor, se você não se dedica com amor naquilo que você faz, aquilo que o freguês ou a pessoa que está consumindo o seu produto está recebendo, não é a vibração de amor. Pelo contrário, talvez seja uma vibração de querer somente o recurso financeiro, o ganho, o bem-estar para si próprio. Então o trabalho, ela tem que ser uma dedicação plena de amor. O trabalho lhe serve para isso, na realidade. O ser humano nasceu neste mundo também para servir ao próximo. Fazemos parte de uma única vida. Quando servimos ao nosso próximo, nos sentimos úteis e reconhecidos, né? Reconhecidos por Deus, nos reconhecemos como pessoas que estamos sendo úteis à humanidade, à comunidade, e através desse sentimento de ser útil, você se sentirá feliz. Então, tire da cabeça que o trabalho é a forma de você ter um sustento para a sua família e para você mesmo. O sustento, na realidade, será consequência da sua dedicação de amor às pessoas. Então, o trabalho, onde você está trabalhando, é a forma de dedicar amor para o próximo. E também é uma forma de abençoar as pessoas, ao seu redor, a você mesmo e a sua família. Então, através do seu trabalho, você está abençoando as pessoas que consomem o seu produto, as pessoas que estão recebendo aquilo que você está servindo, as pessoas, família, que estão recebendo o seu carinho, a sua dedicação no seu lar. É uma forma de abençoar a si próprio e, ao mesmo tempo, as pessoas que estão ao seu redor.
Experimente também orar desse modo para ver o que acontecerá na sua vida. Então faça uma experiência, nem que seja por uma semana. Faça a experiência da seguinte forma: a partir de agora, você vai se dedicar com amor para o seu próximo. Tire da cabeça as contas que você tem para pagar, tire da cabeça o sentimento de você estar, se você está sendo bem remunerado ou mal remunerado pelo trabalho que você está servindo, que você está executando. Mas a partir de agora, nem que seja por uma semana, trabalhe com amor e com dedicação. Aquilo que você oferece para o próximo, faça com bastante amor. Imagine que as pessoas que estão recebendo o seu produto, o seu serviço, estão sendo muito felizes pelo fato de receber o seu serviço, o seu trabalho, o seu produto com muito amor. Então, muito mais do que um produto, do que um serviço, o que elas vão receber é uma vibração de amor e de bênção. Dessa forma, sem dúvida alguma, eu garanto para você, se você trabalha dessa forma por uma semana, naturalmente você estará sentindo-se melhor e trabalhando com mais amor, com mais dedicação, com mais vontade. A consequência disso é felicidade. A consequência disso é sentir-se útil. A consequência disso também, porque neste mundo, como falamos anteriormente, é reflexo da minha mente, se porventura era verdadeiro a falta de recursos financeiros, você será recompensado por isso. Naturalmente a empresa progredirá mais, vai produzir mais, crise financeira nenhuma afetará você e você naturalmente será recompensado por isso. Ok? Gostaria no final ainda de fazer uma oração junto com todos vocês para que os seus desejos sejam concretizados também. Vamos voltar um pouquinho? Página 124. Isso aqui vai para aquelas pessoas que talvez estão desempregadas e acabam se culpando, muitos até pensando assim: estou desempregado porque isso aqui é um castigo de Deus. Olha o que ele fala aqui. Não devemos amaldiçoar nem odiar a nós mesmos. Não devemos pensar que ficamos desempregados ou fracassamos no trabalho porque Deus nos puniu por um erro que cometemos no passado. O que devemos fazer para reparar os erros cometidos no passado é nos entregarmos à lei do perdão e jamais repetir o mesmo erro. Então, esqueça, tire da cabeça do pensamento que você está assim porque é castigo de Deus. Deus não castiga. Se você está assim, não é por um castigo de Deus, mas pode ser que sim, você esteja passando por esse problema por um autocastigo, ou seja, você está se castigando. Ou você pensa que é pecador, ou você pensa que pisou na bola no passado, que você deve sofrer, que você deve passar por uma série de dificuldades para redimir esses pecados. Tire isso da cabeça. O que é necessário é que você entre nessa lei do perdão, que você se perdoe, que você se auto-perdoe, que você fale para você mesmo: olha, eu errei, mas se eu errei é porque na realidade eu não conhecia ou eu não sabia como proceder corretamente. A partir de agora eu renasci. Isso também é renascimento. A partir deste momento, eu dei a volta por cima, eu renasci como filho de Deus. Por isso, eu não farei mais, não cometerei mais os erros do passado. Isso que é importante. O renascimento, o arrependimento, não é você sofrer eternamente por aquilo que você fez no passado e continuar fazendo as coisas erradas. É necessário que a partir de agora você renasça. Ou seja, apague com essa borracha do perdão, do arrependimento, os erros do passado e renasça a partir de agora como verdadeiro filho de Deus. Bom, vamos fazer agora uma oração que vocês encontram numa das revistas da Sechonoye. Todas as revistas da Sechonoye você vai estar encontrando orações, e eu gostaria de fazer hoje uma oração junto com vocês. Então, para aqueles que já conhecem a Sechonoye, assumam uma posição de oração. Para aqueles que não conhecem, feche os olhos, na realidade somente para concentrar a mente, e imagine um desejo que você tenha. Lembre-se sempre que para a oração também ser atendida, esse desejo, ele tem que lhe proporcionar não somente felicidade para você, mas também felicidade para outras pessoas. Então não adianta sonhar ou idealizar com coisas que extremamente egoístas, coisas que somente lhe trazem felicidade e prejudicam o próximo. Não adianta, porque é tempo perdido, porque esse desejo não se concretizará.
Mas se esse desejo for um desejo de Deus que lhe proporciona felicidade a você e ao outro, por que que não? Claro que sim. Mas para afinar a sua mente, vamos orar da seguinte forma: Deus é força onipotente, é sabedoria infinita. Se Deus está comigo, todos os meus desejos são realizados. Eu sou filho de Deus, e como a vida do próprio Deus se aloja dentro de mim, estou sempre junto com Deus. Todas as coisas que eu desejo são desejos de Deus, que vive em mim. Como a força onisciente e onipotente colabora sempre comigo, minha oração se realiza com certeza. Eu vou repetir a oração, e agora você vai mentalizar o seu desejo, mas como algo já concretizado. Não é uma hipótese, é algo que já se concretizou. E com espírito de gratidão, com sentimento de muito obrigado Deus porque já se concretizou, você vai mentalizar junto comigo: Deus é força onipotente, é sabedoria infinita. Seu desejo está comigo, todos os meus desejos são realizados. Eu sou filho de Deus, e como a vida do próprio Deus se aloja dentro de mim, estou sempre junto a Deus. Todas as coisas que eu desejo são desejos de Deus, que vive em mim. Como a força onisciente e onipotente colabora sempre comigo, minha oração se realiza com certeza. Meus amigos, eu desejo que vocês sejam cada vez mais felizes. Eu desejo que progridam, que melhorem eternamente. Muito obrigado. Acompanhe sempre o programa da Seite Onoye. Recomende às outras pessoas. E ligue para a gente. Um dia, com certeza, vamos nos encontrar pessoalmente. Muito obrigado. Até uma próxima oportunidade. Muito obrigado. E por hoje vai ficando por aqui mais um programa Seite Onoye, um modo feliz de viver. Muito obrigada pela sua companhia, viu? E como sempre, contamos com ela no nosso próximo encontro. Estamos finalizando o programa de hoje, mas pode ter certeza que o amor de Deus vai recair sobre nós a partir desse instante. E você, com certeza, já é uma pessoa muito abençoada, viu? Muito obrigada pela sua companhia e vamos juntos no nosso momento de oração. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas. A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.